São só as vossas luzes que eu quero ver aqui em cima. Eu quero que esta imagem fique para a posteridade. Quero ver essas luzes lá em cima. Vem continuar amanhã. Ilumina. Foi bom haver ter tocado para vocês hoje. Obrigado por terem tocado esta sábado em casa. Amor, beleza para vocês. Alência. Olha, eu não sou uma pessoa assim com muitas coisas de moral, não é? De dar conselhos, eu acho que os conselhos não se discutem, cada pessoa é uma pessoa, cada vida é uma vida. Mas eu, sei lá, que eu vou dizer aos meus filhos, acho que é um dia que formei, é para seguirem o que os coração lhes disser e serem verdadeiros com eles próprios e se lhe darem só respeito, respeitarem o próximo. Isso eu acho que é o mais importante para ter uma boa vida e seres uma boa pessoa. What are you doing?
Pronto, grava aí agora. No baixo, aqui no Natal. Isso. Hoje eu vou ser cantando esse baixo. Leonardo, também! Onde nada? Sim, é isso mesmo! Rodrigo! Samba! Samba!
companies make cultural gatherings. Yeah. And they don't have to be this size. They can be very small, as long as they have an intention of sharing and community and creative energy, I reckon. Yeah. Thank you. Dia que queres conhecer, sou mais um dos homens que te irá conhecer. A voz da tua alma que te faz meditar, o ar da escada para tu te sentares, ou as cartas rasgadas que tu não lês, sou a tua verdade. Adoro-vos. Thank you.
Thank you.